mas a filha caçula não tardou a nascer. Em 9 de novembro de 1985, entrava no ar a primeira TV pública do Estado, a TVE, do Instituto de Radiodifusão Educativa da Bahia, o IRDEB. Agora sim você vai ter um mundo de atrações, muito esporte, notícia e alegria para milhões. Bate-papo, show de atrações, uma super programação, um mundo colorido para você. Bate-papo 4, no ATVS, canal 4, São Paulo.